É. Mão na cabeça, amigo, você tá sendo abordado pela polícia. Precisa. Abre um pouco mais a perna. Você tem quantos cursos de polícia pra dizer como é que precisa ou como não precisa? Eu trabalho com quem? Se o senhor não quiser ser abordado, o senhor usava um vidro branco, tá tudo preto seu carro, tá errado, tá certo? Mas ninguém nunca fez isso, meu, eu tenho esse carro há um ano. Pronto, vá ali pro outro lado, a gente vai fazer uma revista no seu carro. Passe pro outro lado que a gente vai fazer uma revista no seu carro. Cidadão, o senhor diz, o senhor já me viu. Vou pegar meu celular. Veja, amigão, deixa eu explicar uma coisa. Não, você vai ficar aqui, ó, de frente pra lá. Você vai abordar, acompanhar a revista no seu carro, beleza? Tudo que a gente tá fazendo aqui, a gente não tá inventando, não. Tá escrito. Tá escrito. Não precisa tanto isso, não, homem. Não existe precisar ou não precisar. A gente já pegou, já prendeu o cara com o Billy aí. Tá bom, tá certo. Mas pedi pra botar a mão em cima. É lógico. Tá bom. A gente não tá aqui, a gente não tá brincando de polícia aqui, não. A gente tá trabalhando. Eu sei, homem, mas você poderia ver, ó. O cara na bicicleta roubou ali, correu, saiu, correu lá pra dentro, ninguém pegou. Agora quando eu ia pra igreja. Você acha que eu sou Deus? A gente é Deus pra ser onipresente. Pra gente saber de tudo. Vocês então, estão no trabalho de vocês. A gente pega as coisas assim, ó, abordando. Eu tô falando de uma abordagem da polícia. Não, mas agora diga ao senhor. Tá certo, eu digo ao senhor, se fosse o bandido mandando o senhor botar a mão na cabeça, o senhor ia botar. Não ia não? Quando é a polícia, você contesta. Não, vocês estão certos, homem. Não, agora você tá dizendo que a gente tá certo. Desde o começo eu disse, tá certo. Não, você disse que não precisa. Precisa. Não, já viu que precisa. Não, a gente não viu nada. A gente vê. Como é que eu sei que tá de bem? Poxa, cheio de Bíblia ali. E daí? E daí? Meu celular abrindo. Qual é a dificuldade de um bandido chegar e fazer a mesma coisa que o senhor? Qual é a dificuldade? É, também tem. Qual é a dificuldade? É isso que a gente tá dizendo. O senhor, pronto, o senhor é o quê? O senhor trabalha na igreja, né? Na igreja eu não vou chegar e dar pitaco no seu serviço, não. Porque o senhor é que sabe. Aqui quem sabe é a gente. É, tá entendeu? Bom. Entendeu? Tá certo. Pronto, tranquilo. É o que eu disse ao senhor. Isso aqui que a gente tá fazendo tá tudo escrito. A gente não tá inventando, não. Não, eu sei, entendeu? Eu sei, tranquilo. Pronto. Essa hora só pra não ser tão assim demais, né? Não, não é demais, não. O que a gente fez foi certo. E do mesmo jeito que tá escrito. Não, não foi nem a mais nem a menos. Tá bom. Ninguém disse que o senhor era feio aqui. Ninguém falou nada. Eu acho engraçado que quando é o bandido, todo mundo faz e diz pelo amor de Deus. Aí quando é a polícia, todo mundo quer dar pitaco e não obedece a polícia. Uma ligação, vocês não viam meu carro, não. Mas como? Vocês pegou meu celular. Como é? Se eu ligasse ali, não poderia ver meu carro, não. Quem te disse? Por quê? Não pode. Como é, meu irmão? Se eu pegasse o celular e ligasse pra uma pessoa, vocês não poderiam ver meu carro sem minha autorização. Sem a tua autorização? Não acha, não? O senhor sabe quem aqui não pode ser abordado? A única pessoa que não pode ser abordada. Sabe? Não. O senhor é que não é. Independente, porque o senhor pode ligar pro Papa, pro presidente. Pro presidente do STF. A gente vai abordar do mesmo jeito. Tá bom. E vai fazer do começo até o fim. Meu celular tá ali em cima, eu posso pegar ele agora? Aonde? Ali em cima do já carro. Fez a consulta, não. Espera, o senhor tá sendo abordado. Eu só vou só pegar o celular. Então, no mas carro. O senhor ainda tá sendo abordado. Quando o senhor for liberado da abordagem, o senhor vai fazer o que se você quiser. O poder de polícia ainda é isso. Eu posso cessear o seu poder de ir e vir durante o tempo da abordagem. Depois o senhor vai continuar tendo seu poder de ir e vir. Falou, venha só. Escute, por favor. Um minuto só, tá lá. Só um minuto. Presta atenção. A gente está aqui atrás de armas de homem. Eu sei. Se o senhor está vestido assim, se o senhor está com a Bíblia, com o violão, a gente vai fazer essa análise com o tempo. Talvez a gente fosse olhar assim, encostar, encostou, tá mão na cabeça, descer, desce do carro, tudo. Mas desde o começo o senhor está contestando. Quem contesta, geralmente é que está errado. É, foi o nervosinho. Então, desculpe. Então, espere. Escuta. Então, tá errado não. A polícia mandou fazer. Nossa, depois a gente, com o tempo, a gente que é família, que é cidadão de bem, que é evangélico, que é. Entendeu? Mas a princípio, tá todo mundo aqui tá acostumado, sabe o quê? A mandar o carro parar e a gente levar tiro. E todo mundo aqui é pai de família.
Entendeu? Então, se eu não chegar 100% no senhor, se eu chegar a 0%, eu vou levar tudo na cara. Não é do senhor, não, é de ladrão. Aí não pode chegar. Eu não tenho, eu não sei quem é que tá na minha frente, não. Olha o documento que você tá. E aí? Soltaram alguma coisa, foi? Soltaram alguma coisa ali, foi? Vou dizer a verdade, vocês estão certos. Porque ele soltou uma maconha, aí ele perguntou, ele disse que não. Mas ele veio mesmo, mas ele trouxe, mas ele soltou. Tem soltou aonde? Boy, leva ele lá ele pela chá. Eu acho que ele me aviu. Cadê, boy? Ele tem que fazer o trabalho dele, pô. A gente não é nada, não. A gente é trabalhador, né? E não? Tem que dar o papo reto, é bicho. Verdade, tem que estar com mentira aqui, não. Cadê, boy? Soltasse aonde? Acho que lá aqui. Uma merda de uma maconha dessa, o caba. Negando, é o que eu disse a ele, vocês estão fazendo trabalho de vocês. Eu joguei ali, sim, uma maconha. Tu tem quatro idade, boy. Baixa a mão, bota uma pra trás. Posso abaixar também? Vira pra 16. Cá. Tu tem 16 anos, pronto. Tu tem que aprender a ser caba homem. Você já a assumir homem, até uma merda dessa aqui, entendeu? Saíram, foi tu que jogou? Polícia, então pronto. Você faz a coisa de errado, não faz. Gordinho, quando uma pessoa fala, o outro escuta, entendeu? É assim que funciona. Não, uma abordagem policial e esse rapazinho tava com maconha, aí jogou quando viu a polícia, entendeu? Com medo, mas abordagem normal, a senhora dele. É o que dele? A Oi? Senhora é o que dele? Sou tia, tia, tia dele, né? Vamos, sua tesoura. Tudo bem com o senhor? Tu vai pra casa? Não, vou pra casa não. Vou pro bingo aqui na Praça do Gás. Cadê teu capacete? Quando você vai logo pra casa? Não, como é que você vai andar? Sem habilitação, sem retrovisor, sem capacete. Encosta aí, encosta aí. Carro, os dois botam na cabeça. Tu também tem alguém atrás? Tem? Tu desce, bota a mão no capô. Abre, desce os dois, desce também, boy. Bota a mão no capô. Pronto. Bota a mão no capô. É. Aí mesmo. Fica aí de boa, é só uma abordagem, viu? Vocês foram presos já ou não? Não? Era mal, irmão. Aperta o botão dele. Ordem. Estão indo pra onde? Pra praia? Pra Lucena. Pra Lucena? É. Tá em ordem. Foram presos já ou não? Não. É? Tá em ordem. Vai. Fecha a mala. Vai embora. É. Chega assim, ó. Falou. Valeu. Valeu. Pessoal, a gente vai prosseguir agora em Jacaraí. É, provavelmente a gente vai abordar um veículo que tá no nosso radar aí já tem um tempo. Um veículo que é utilizado pelo pessoal, pelos criminosos, né? Vai prosseguir lá pra ver se realiza uma abordagem. A gente vai prosseguir com bastante cautela lá, tá? Porque esses caras, da última vez a gente pegou uma pistola lá perto, com dois. Então eles têm arma. Então a gente vai tomar cuidado. Região ali complicada. Rede show, né? Aqui na frente. Aqui, aqui já é Todos os Santos. Aqui é Todos os Santos. Agora vai tranquilo, tem que monitorar ele. Nosso mercado lá. É. Lembrando que dá pra dar o bote em frente, mas é muito, vai chamar muita atenção, ok? Se ele estiver andando, é melhor fazer o acompanhamento devagar. É, vai que papalinho. Vai ter que ver se o cara tá dentro também, entendeu? Gente, show aqui, ó. Ok, WhatsApp.
Tinha arma aí? Não. Eu ia puxar o carro lá. Beleza. Todo mundo bem aí? Todo mundo bem? Beleza. Tirar o carro daqui. Negócio. Você dirige lá? Vai lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Não, já pegamos já, já pegamos. Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory, yeah. Don't want a life that is complacent or possibly boring, yeah. Just want a life that is worth every day exploring, yeah. My whole life I just wanted someone who